Bom dia, pessoal. Tô no começo do vídeo aqui para avisar vocês. Código amigo está ativo aqui no CSGO.net. Para quem quiser depositar e ganhar um bônus de 35%, você deposita quantas vezes quiser, ilimitado, e ganha um bônus de 35% todas as vezes. E não é só isso. Preencher esse formulário aqui, você ganha um brinde de 6, 7, 8 ou até R$ 50, dependendo do valor que você depositar. Quantas vezes você quiser, brindes ilimitados, beleza? Toda semana muda os brindes, muda as skins. E você preenche aqui e recebe. Lembrando que as entregas são feitas entre 7 e 8 dias por causa do trade ban da Steam, beleza? Aqui todo dia estamos comprando skins e entregando skins aqui, cara. Então, e lembrando que todas as entregas são feitas em live ou em vídeo comprovados, beleza? E qualquer erro pode entrar em contato comigo para estar resolvendo. E quer mais bônus? Quer mais além de 35% de bônus e ainda um brindezão bem top? Coloca CSGO.net no link aqui, ó. Que junto com um código amigo, você ganha até 50% de bônus. Sim, né? De começo você já ganha 45%. E depois de 5 semanas você ganha mais 5%, 15%. Então é 50% de bônus, mais um brinde, uma skin de graça para você. Tá esperando o quê? Já venha pro CSGO.net e já comece profitando. É nóis, guys. Bora pro vídeo. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estou com US$ 200. Estou mais um dia aqui no vídeo de testando caixas. E hoje a caixinha que a gente vai testar é a caixinha da Norse Collection, a caixinha da Gungnir, da Negev de R$ 2.000, da Desert Overgunner, da Aug e da P90 Astral. Aug Flame, beleza? É a nova caixa da operação que saiu, de operação. Todas essas skins aqui são caríssimas, então a gente vai abrir US$ 200 dela e ver se a gente consegue tirar alguma delas. É difícil, sem dúvida, vai ser bem difícil. Não sei se dá para profitar bem nessa caixa, ou a gente vai descobrir. E bora lá. É uma caixa que eu sinceramente abri acho duas vezes ou três vezes aqui. E vamos ver se é bom para testar. Isso foi ideia de um inscrito, ele pediu para testar isso daqui, beleza? Se você quiser que tenha alguma caixa que você quer que eu teste aí, comente aí que eu faço o teste dela. Vamos ver o que vem pra gente. Podia passar para alguém, mas ficou na M4. Tá, ó. Algumas skins pagam, então. Dependendo do estado, algumas skins pagam, então legal. Não é que eu fazer skins azuis não dão só prejuízo, também dão profit, beleza? E lembrando que por ter acabado a operação, todas as skins não tem mais como dropar, então elas estão aumentando de preço, certo? 477. 529, beleza? Mano, dropou uma Gungnir com dólar seria imensurável, mas uma Negev já teria feliz. Essa Desert já teria feliz, na verdade. 6 dólares profit, 4,50. Estamos perdendo aí 10, 20 centavos, estamos profitando um dolinho, então tá bom. Essa dual sempre paga. Essa SG nunca paga e essa galinha nunca paga também. Ó, pode ver. Essa daqui, a UF quase paga, a M4 paga, a Fome não paga. Então, beleza. SG não paga, galinha não paga, Fome não paga, essa MD7 não paga. Essa SG acho que não paga. Da dual Berettas pra frente paga. Podia ter ficado. Beleza, MP7 é quantos? Tá, é o que eu falei, exatamente o que eu falei, beleza. Então, da dual pra frente é profit. Da dual pra trás é prejuízo. Tá, agora foi prejuízo. Se para, não sei se você viu, vem 2 dólares. Não, tá, prejuízo. Tá, prejuízo. Lembrando que a gente começou com 200 dólares em ponto, 200 e alguma coisinha. E vamos ver quantos que a gente vai ter no final aí. A gente vai ter mais ou menos que 200 dólares aí pra ter compensado essa caixa. Frostborn 9,70, que isso, cara? É cara essa skin, velho. Eu falo pra vocês, não esperava. 15 dólares gastando assim dentro de 3 vezes, velho. Gode demais. E que 12 cara, hein, mano. Tá, galinha tornada não paga, barriquinha não paga. Tá, ruim. Tá, pagou, deu bom. Será que a gente consegue pegar pelo menos uma P90 ou uma Aug até o final? Ele é Desert, eu creio que seja difícil, que é cara. Essa Aug também é cara, essa Aug é R$ 400, né? P90 eu acho que deve ser mais barata, deve ser uns 30 dólares. Eu dropei uma dessa P90 na operação. Vendi no mesmo dia. Ela já tava caindo de preço. Tá, deu ruim, só veio uma que paga agora. Eu acho que essas daqui nem não vai te pagar, porque deve pagar essa forma dessa galinha. É 5,7, quase. 4,31.
Para... Podia parar no deserto, mano. Tá. 4 UF, profit. Não vou reclamar. 8,49, não vou reclamar. Tá bom. O problema é que a gente tá fazendo esse teste aqui pra testar se a caixa é boa mesmo, né? Eu não teria nem, tipo assim, a gente vai tirar 200 skin repetida, tá? 200 dólares skin repetida, não. Não tem por que fazer isso, mano. 1,30, 4,51. Tá. Tá. Mano, pode ver. As skin, se quiser abrir uma, duas, três, quatro dela, até compensa pra tirar um profit aí. Ou se você tiver atrás dessas skins, do Albereta é bem bonita, CM4 também é massa. Só que, ó, 12, boa. 9,70 de novo. Essa caixa, ela, as skins azul paga, é bem difícil, a roxa e a vermelha é quase impossível, bem difícil ver essa daqui. Mas as azul já paga, então é uma caixa boa, cara. É uma caixa ruim não, velho. É uma caixa bem boazinha, pra falar a verdade. Se você tirar, der sorte tirar tipo aqui, você profita bastante, cara. Você profita um, dois dolinhos aí. E fora do site ainda vai valer mais, fora que vocês têm de preço, né, cara? Eu sei que dá operação que não dropa mais. Thomas Nightborn. Eita, agora deu ruim. E só não pode acontecer isso daqui, ó. Se acontecer isso daqui, ferrou. Então, aconteceu de novo. Tá, deu ruim agora, começou a dar ruim. Eu acho que a gente vai tirar, eu acho que a gente vai ficar no profit aí, né? Agora a gente fica no profit. Deu uma lagadinha de FPS aqui, não sei o que é. 2M4, mandou alberetas, tá, 6,49 profit. Tá, prejuízo agora. Prejuízo, beleza. Quando vem duas só, se não vem 2 dólares pra cima de uma, é prejuízo. Mas é pouco prejuízo também. Quando vem profit, tá vindo profit legalzinho até. Agora foi prejuízo de novo. 4,58, tá, ficou perto. Quase pagou. A gente não pegou nenhum deserto, né, pra 90 nem nada. Pegamos duas de 10 dólares, então já foi legalzinho, né? Caixa 1,30, 12 é 10 vezes o valor da caixa praticamente. 10 não, umas 8 vezes ali o valor da caixa. Mais uma 12, 3, 12, estamos na profit, tenho certeza, cara. Se não tiver no profit, a gente tá raspando ali, cara. 2M4, essa M4 de certo ela pode vir um pouquinho melhor por isso, cara. Não tenho certeza, mas eu creio que sim. Dali o Tornado, pra quem não sabe, tem M4 a 4 Tornado, bem ativa do CS. E, mano, 200 dólares gasto, ganhamos 191, não fomos no profit. Eu achei que tinha que ficar no profit, mas perdemos 9 dólares. Lembrando que tem um código amigo aí, vocês ganham 35% de bônus, mais 15% de bônus colocando CSGO Next no link, ou seja, 50% de bônus porque depois. Em tudo que você depositar, você ganha 50% de bônus. Se depositar ali 100 dólares, você vai ganhar ali 150. Se depositar 200, você ganha 300. Você ganha 100 de bônus, né? Então, cara, se depositar ali 125, mais ou menos, 100, não, é 150, você vai ganhar 125, você vai ganhar quantos? Você vai ganhar 62,5 de bônus, né? Vai ficar com 180 e pouco ali, 190. Então, praticamente, o que a gente começou. Então, a gente estaria no profit por causa do bônus, sim, beleza? Mas essa caixa é legal, eu recomendo que abrir alguma dela, pode abrir. O vídeo aí testando a caixa da. Cara, sempre da Norse Collection, a caixa da Gunner por 1 dólar, já tudo seria uma Gunner por 1 dólar. Seria legal. E, mano, só que é bem difícil. E tem alguma caixa que vocês quiserem que eu teste aí, mano? Comenta a caixa aí que eu faço vídeo testando ela, beleza? Não importa o valor da caixa, não importa a caixa. Então, isso seria muito top se a gente ganhar, não ganhamos, né? É isso, valeu, então. Fui, tamo junto.